Mãe, a sua é preta igual a mim, vamos? Oi, pessoal. Oi, pessoal. Hoje a gente vai abrir massinha. A gente separou que tá no clínico. Deixa seu like, mamãe. Fala aí agora. A gente abriu as massinhas e a gente vai fazer Animal. O que a Mandinha vai fazer? Deixa eu pegar um pouquinho o seu, tá? Vai um pouquinho. Que isso deu ali, né? Eu vou fazer uma formiga. Eu vou fazer urso. Primeiro vou pegar parte. Amassa. Eu vou fazer uma formiga porque aqui em casa tem muita formiga. Não tem formiga? Não. Acho que o meu é uma galete. Acho que é da cor marrom, parece. É marrom. Aqui é o cachorrinho. Vamos fazer de cor marrom. Mas não é desse jeito que formiga faz. Não. Mas tem que fazer filhotinho ainda. Deixa eu partir. Tá com cara de formiga, Amanda. Tá com cara? Não tá com cara nada. Não. Tem que fazer as perninhas dela, o rabo dela. A formiga tem rabinho? Tem. Tem? Ela tem um pequenininho desse tamanho aqui, ó. Desse tamanho aqui. Vou colocar os olhinhos do Margarete. Como que o Margarete tem? Desse jeito aqui, ó. Minhoquinha? Acho que tem. Consigo. Vou fazer a cabeça dele. Petitinho. Vamos colocar os olhinhos. Uau, tá botando a boquinha. Faz uma aranha. Depois tá perdido. E depois eu vou fazer um gato. Ficou com a cara do Magalhães, não ficou? Aqui, ó. Ficou, né? Deixa eu só. É uma aranha. Tá parecendo uma aranha. A boquinha bocona, hein? Bocona dela. As formigas têm narizinho. Mas aí tem focinho. Com a massinha marrom vai fazer. Eu vou fazer um focinho. Você vai fazer um gato? Imagina que é um gatinho. Não, Um gatinho branco. não, de cor rosa. Um gatinho rosa. Vamos lá meu. Olha que ficou com ele. Deixa eu ver se eu Ele faz assim, ó. Au, au. Au. Ai, tá o cabelo. Ai, o cabelo dele. Então eu vou fazer as patinhas dele de cor marrom. Vou mostrar um pouquinho de preto, porque as patinhas dele é um pezinho preto. As partes parecem.
gatinho? Não é um gatinho. Sabe como que faz? Primeiro vai um pouquinho de assim fazer. Eu fazer o meu assim. Uma gatinha. Tá parecendo gatinho. Menos. Adorei de uma galera desse jeito aqui, ó. Falta a boquinha dele. A boquinha, né? Mais ou menos. Vai comer? Eu só vou falar assim. Que bonitinho seu gatinho. Tá vendo? Vou fazer o rabinho dele. De cor marrom. Ele faz assim. Olha como que o Magari ficou. Tô lindo. Eu vou fazer o primeiro. Urso! Vamos fazer o urso? Faz de cor verde escuro. Ok. Aqui, você vai fazer a cor escuro. Os olhinhos. Ficou bonitinho, Margarete? Então vamos fazer a Você cor nem mostrou pro pessoal. Ah, mostra pra eles. Pode ficar um pouco grande, fica Um pouquinho. muito grande, ó. Olha aqui, ó. Bom, Então vamos fazer assim. Vamos desse jeito aqui na lesma. Deixa eu fazer a cabeça dele pequenininho. Acho que é um pouquinho mais maior. Pega mais maçãs. como que faz o urso? Urso. Depois faz como faz o urso? Primeiro faz desse jeito aqui, a minhoquinha. Deixa eu mostrar. Ela desse jeito. O urso é muito difícil. Não é nada. Assim, um pedaço. Aí depois faz desse jeito aqui. Ai, pega um pouco, entendeu? Mais um pouquinho. Pedaço. Não é difícil tão assim, entendeu? Desse jeito. A gente coloca um olhinho depois. Então você tem que comprar mais olhinhos, mamãe. Não, tem que comprar mais. Quer dizer que você tá quase acabando. Entendeu? Colocar a olhinho quando acabar. Mais. Dois. Deixa eu pensar.
depois a gente